ruido. Tá com mania com vocês. Aquele dia ela foi lá de baixo da cama. Não quero deixar ela dentro de cama daqui da casa lá. Ela tá. Deixa o carrapato lá e pega vocês aí. Tá ligado? Deixa ela ver também. Não. Tá daí, Pedro? Começa. Queimou meu cabastão. De raiva ou de medo? De gosto?